I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. No, I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. Fala galera, Tony Games BR na área, tudo bem com vocês, rapaziada? Estou de volta aqui com o 12º episódio da nossa Master League com o Wolverhampton, a nossa alcateia, né, rapaziada? Então, ó, já vai deixando aquele like monstro. Se você não for inscrito, se inscreva e também ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Antes que você me pergunte, isso daqui que está aparecendo ao lado é um papel de parede que eu estou colocando para modificar o fundo do cenário, beleza? Vai ficar bem legal, rapaziada. Dei uma pausa aqui só para poder gravar para vocês. Então bora aqui para o nosso 12º episódio da nossa Master League. Eu deixei uma decisão para vocês no último vídeo, se era para trazer o Lookman ou não, beleza? A grande maioria apoiou aqui trazer o Lookman. Precisamos contratar também um atacante daí. Então vamos fechar aqui a contratação do Lookman e já era, rapaziada. Mais um lobo aqui para nossa alcateia. Vamos agora jogar contra a equipe do Newcastle pela Premier League. Vamos dar uma olhada aqui como é que está. O Ademola Lookman ainda não chegou, tá? Ele só chega no próximo jogo. Vamos tirar aqui o Rui Patrício, vai entrar o Rudy. E o Dendonker também não está bem. Então quem vai entrar no lugar dele é o Bolly. O Adama Traoré também não está lá essas coisas. O Helder Costa já está aí no time titular. Vamos jogar de branco, porque faz tempo que eu não jogo de branco, mano. Vamos deixar o Newcastle aqui, ó. De... essa cor aqui. Nossa, bonito esse uniforme, hein, velho. Bonito, hein? Gostei. Mas eu vou deixar ele com o vermelhinho que vai confundir menos. Então vamos lá, rapaziada. Precisamos vencer esse jogo aqui, porque na Premier League nós empatamos o último. Então, rapaziada, precisamos recuperar aí se a gente quiser pegar o Chelsea, porque o Chelsea está disparado lá na primeira colocação. Então vamos lá, Lobos! Vamos lá, molecada, na velocidade aqui, ó. Isso, boa, só no giro. Ah, tá ali, esse cara precisa voltar, mano. Boa, sobrou aqui pro Helder. Vai lá, cruzou bonito, ninguém, mano. Vamos lá, mano, vamos lá, tem que entrar alguém aqui, ó. Diogo Jota arriscou, mas não deu. Tem que entrar, rapaziada, tem que liberar alguém aqui pra poder passar. Vou tentar furar a zaga aqui do Newcastle, rapaziada. Bate de primeira na mão do Darlow. Tá bom, o importante é chegar. Boa, boa, volta. Isso, vamos lá, Jimenez. Vamos lá, Jimenez, faz o seu, moleque. Nossa, mano do céu. Vamos lá, molecada, tem que passar a bola bem aqui, ó. Isso, vamos lá, Jimenez. Ah, vai, sobrou aqui, ó. Bateu, defesaça, cara. Rubem Neves tá querendo marcar o dele. Fim do primeiro tempo, rapaziada. 0 a 0. Rubem Neves tá jogando muito. Já tentou duas vezes, mas esse cara aí, o Darlow, tá pegando tudo. Rapaziada, vamos dar uma olhada aqui em quem tá cansado. O Havertz tá muito cansado. Entrou o Renato Sanches. Eu vou colocar o João Moutinho também aqui no lugar do Talisca, beleza? E eu vou colocar o Iorfa no lugar do Johnny, que também tá levemente cansado. Vamos lá, molecada, vamos achar um espaço. Ó, Renato Sanches, na bica. Nossa, sobrou. Vai lá, defesaça do Darlow. Rapaz, tá embaçado. Vamos lá, rapaziada, tá acabando o jogo. Tá acabando o jogo, entra Renato Sanches. Boa, vai, cara. A zaga simplesmente é maravilhosa, tira tudo. Deve ser o último lance. Tem que passar alguém aqui, ó. Ih, não era pra ele, não era pra ele. Era pro Renato Sanches, cara. Pes, entende os meus passes. Pelo amor de Deus, velho. Por favor. 0 a 0. Não dá pra entender. Tem hora que você passa pro cara certo, mas o Pes faz questão de passar pro cara errado. A bola era pro Renato Sanches. Mano, não dá pra entender. O melhor jogador em campo foi o Darlow com a nota 7. E com mais um empate, caímos agora para a 5ª colocação com 39 pontos e o Chelsea disparou de vez. O Chelsea está com 48 pontos, são 9 já de diferença e é bom aqui o Wolverhampton acordar, porque senão vai começar a ficar difícil. Mais um time querendo contratar aqui o nosso mito Kai Havertz. É o time da Bélgica, Zoet Waregem. Eu vou aqui interromper a negociação porque eu não quero vender ele, né?
Rapaziada, tô mandando procurar aqui um atacante até 17 milhões e até 2 milhões de salário, beleza? Vamos ver se a gente acha algum cara bom pra gente negociar. Rapaziada, eu não sei o porquê, mas o Gonçalo Guedes aqui tá como jogadores aqui em outros, né? Não sei se aqui o Paris Saint-Germain negociou, se ele já tava no Valencia e negociaram ele, não sei, molecada. Então, ó, dá pra gente tentar trazer ele e ele joga como ponta esquerda, ponta direita, segundo atacante e atacante. Então vamos tentar negociar aqui com o Gonçalo Guedes. Eu vou mandar uma proposta de 2 anos pra ele. E ele vai querer um salário aqui, ó, de 2,5 milhões, cara. Precisa baixar o salário dele. O salário dele tem que ganhar menos do que eu... Aliás, mais do que eu tenho ali, né? Ó, eu tenho 2,248 e vou oferecer um salário pra ele de 2,198. Vocês podem ver que ele não tá em jogadores livres. Ele deve ter sido vendido pra algum outro time aí bizarro, tá? Então, ó, tá custando 16 milhões e o salário dele vai dar 2,198. Só que daí vai ficar 6 meses de contrato só, cara. Eu vou mandar 1 ano e meio de contrato, então. Vamos ver se o Gonçalo Guedes vai aceitar, né? O Vitinho também tá em jogador livre, molecada. Acho que quando saiu aqui o PES, que eu gravei logo no início, né? Não tava atualizado, ele não tava... Aliás, os times brasileiros não estavam 100% atualizados e o Vitinho não tava no Flamengo. E o Vitinho, ó, vamos ver aqui, ó. Ele joga de... meia esquerda, meia direita, meia atacante, ponta direita, ponta esquerda, segundo atacante, centroavante. Então vamos tentar negociar também com o Vitinho, tá? O salário dele também é um pouco nervoso, mas ele não tem valor pra, de transferência, já que ele tá como livre. Eu vou baixar o salário dele para 2,51, que é o valor que a gente tem. E vamos mandar a proposta aqui e vamos ver o que o Vitinho vai falar. Também temos aqui o Thorgan Hazard, irmão aí do Eden Hazard, molecada. Ele tá aqui, ó, como outros, já que não tinha Bundesliga quando eu iniciei aqui. Depois eu vou atualizar o patch, daí vai entrar os times da Bundesliga. E, rapaziada, daí a gente pode negociar com ele que nem a gente fez com o Gonçalo Guedes. Vai ter que pagar uma taxa e vai ter que pagar o salário. Ele não vai ser livre que nem tá o Vitinho, beleza? E ele joga como ponta esquerda e ponta direita. Daí a gente deixaria o Lookman como atacante e ele pra reserva aí do Cavaleiro ou então titular, beleza? Vamos tentar aqui trocar uma ideia com o Thorgan Hazard. E vamos ver o que ele vai falar. Eu vou aumentar aqui, ó, para 1 ano e meio, já que a gente não tem muito salário para oferecer. Vou diminuir aqui o salário dele para 2,236. Temos aí, ó, 69% de chances de contratar o belga. Bora ver o que o Hazard vai falar. Próxima partida é contra o Crystal Palace. Pelo amor de Deus, precisamos vencer, mano. Precisamos vencer. 2 empates seguidos não dá. Vamos tirar o Havertz, que não está bem. Vamos colocar aqui o Renato Sanches. Eu vou tirar o Diogo Jota e já vou promover aqui, ó, a entrada do Lookman também no lugar do Traoré. Jiménez também não tá... Caramba, tá todo mundo mal, cara. Pelo amor de Deus. Todo mundo mal. Jiménez vai ter que ficar, molecada. A gente não tem atacante reserva ainda por enquanto. O Kevin Vimmer precisa dar uma descansada. Então o Cody vai entrar aqui no lugar dele na zaga. Então vamos lá enfrentar a equipe do Palace. Aí está o nosso camisa 7, Ademola Lookman. Quem sabe esse mito vai estrear fazendo um golzinho, né? Vamos lá, Lookman, eu tô confiante, meu irmão. Bora lá, rapaziada, vamos lá. Olha o Zaha aqui, mano, vai em cima. Corre pra cá, boa, o Zaha corre, hein? Olha aqui o Van Aanholt. Vai em cima do Townsend, boa. Sobrou no pé do Mihajlovic. Olha lá, tira daí, tira. Benteke faz 1-0 para o Crystal Palace. Meu Deus do céu, que golzinho de presente, hein? O zagueirinho aqui, ó, só acompanhou, cara. Só acompanhou. Eu apertando o botão pro cara chutar a bola longe e só acompanhou. Manda pro Jiménez. Vai, Jiménez. Dominou no peito, faz o seu, moleque. Defesaça, cara. A bola aqui a gente tenta, mas não entra. Mandou lá na área, vai, Jiménez, vai, Jiménez. Manda pro gol, nossa, na cara do maluco. Meu Deus, a bola não entra, não entra. O Jiménez tenta, mas não entra. Esse é o novo slogan
aqui na nossa Master League. A gente tenta, mas não entra. Caramba, rapaz, a bola bate em todo mundo. Fim do primeiro tempo, rapaziada. 1-0, gol de Benteke. Tá feio o negócio, tá feio. Nossa, como é que pode não conseguir pegar um passe desse, velho? Pelo amor de Deus, mano. Tem hora que eu não consigo entender esse jogo. De boa, na boa mesmo. Lá vem Zaha novamente. Olha, eu sabia que ia acontecer isso, mano. 2-0, Max Meyer. Lá vem o Tausen. Toda vez com a mesma jogada, máquina. Toda vez com a mesma jogada. Gol, 3-0, rapaziada. Zaha. Toda vez a máquina usa a mesma jogada. Passa, passa, o cara passa por trás, a bola vai por cima, ele domina, manda na área, não tem ninguém, é gol. Vamos lá, o Rubem Neves mandou na área, vai alguém, cara, não vai, mano, não vai. Tá entrando aí o Kai Havertz, o Saiz e também o João Moutinho. Não dá pra fazer milagre, mas... Boa, volta pro Saiz. Isso, faz. Gol, pelo menos um gol, rapaz. Pega essa bola, falei, pelo menos um golzinho tinha que tentar, né, rapaziada? Então, pelo menos o golzinho aí de misericórdia conseguimos fazer. 3-1 do Crystal Palace. Jogada trabalhada aí entre Raul Jiménez e também o Saiz. Jiménez, mesmo com a seta para baixo, foi um dos melhores jogadores da partida. Fim de jogo, rapaziada. 3-1. Zaha, Meyer e Benteke do lado do Crystal Palace. E Saiz fez o único gol aqui do Wolverhampton. É, agora, oficialmente, a luz vermelha tá ligada porque o time tá indo muito mal. Demos 4 chutes contra 6 chutes do lado do Crystal Palace. No primeiro tempo jogamos bem melhor, e bem melhor que o segundo, tá? Não bem melhor que o Crystal Palace. Mas não deu, a bola não entrou, cara. O goleiro pegou, batia na cabeça do zagueiro e tava difícil, mano. Tava difícil. 3-1 então, uma derrota. Vamos dar uma olhada na tabela aqui. Estagnamos na quinta colocação com 39 pontos. O Chelsea continua liderando. Como eu falei para vocês, no primeiro ano é muito difícil a gente brigar aí e tentar ganhar o título, mas eu quero pelo menos uma classificação para a Liga dos Campeões. E a gente tem muita chance de fazer isso ainda. Então vamos lá, Lobos. Eu acredito. Bora acordar e vamos lutar. Recebemos aqui uma oferta pelo Ronan do Krylia Sovetov. Recebemos também uma atualização do Gonçalo Guedes e do Vitinho. A negociação de Thorgan Hazard fracassou. Rapaziada, o Ronan é um cara que a gente não utiliza e o Krylia Sovetov quer contratar ele. Então eu vou aceitar aqui os termos e tchau. Ronan, fica, vai ser feliz lá na Rússia, na Ucrânia, não sei. Molecada, presta atenção, Wolverhampton não está bem, estamos vindo aí de 2 empates e 1 derrota, precisamos contratar aí um atacante, quem sabe fazer uma dupla aí, Jiménez e mais um atacante, e a gente reestruturar aqui a nossa equipe, beleza? Precisamos aí de mais um reforço para voltar a mostrar a nossa força aqui na Premier League. E agora eu preciso da ajuda de vocês. O Gonçalo Guedes aceitou vir para nossa equipe, a taxa de transferência dele é de 16 milhões... E o Vitinho também aceitou. O Vitinho é de graça, então não vai gastar nada para trazer ele. Só que o salário vai acabar gastando de qualquer jeito. Qualquer um dos dois que chegarem, o salário vai zerar e não vai dar para trazer mais ninguém, a não ser que a gente venda. Eu particularmente prefiro o Gonçalo Guedes, ele é português, eu acho que ele combina muito com o Wolverhampton e eu tenho certeza que vocês vão preferir o Gonçalo Guedes também. Então, ó, deixem nos comentários se a gente traz o Gonçalo Guedes ou o Vitinho e também deixem nos comentários se vale a pena fazer uma dupla de ataque, Raul Jiménez, com algum desses dois que chegaram, beleza? Tem dicas de táticas, de formação aqui do nosso elenco, porque ligamos a luz vermelha e precisamos voltar a vencer na Premier League. Estamos na quinta colocação, que é uma belíssima posição para um time que acabou de subir de divisão, beleza? Mas vamos continuar lutando porque eu quero uma vaguinha na Liga dos Campeões. Então não esqueça de comentar, Gonçalo Guedes ou Vitinho. Tamo junto, molecada. Valeu sempre pelo apoio. Falou!